Olá, pessoal! Tudo bom com vocês? Bom, crianças, ontem nós brincamos com a brincadeira da pescaria e foi muito legal, não foi? É uma brincadeira que tem nas festas juninas, não é verdade? E hoje nós vamos fazer uma fogueira aqui numa folha sulfite, vai ser muito legal, tá bom? A fogueira também tem na festa junina. Na verdade, lá no roteiro de vocês, a Prof. Tati sugeriu para vocês dançarem a música da fogueira, para vocês pularem de um lado para o outro. Na verdade, agora nós vamos fazer a fogueira no caderno de desenho. Peguem lá o caderno de desenho de vocês. Tinta guache na cor amarelo e vermelho, tá? Cola, pincel e palitos de sorvete. Se não tiver palito de sorvete, pode ser palito de galho de planta ou você pode desenhar, tá bom? Vamos lá? Então, primeiro, nessa mão aqui, eu vou passar a cor amarela. Vamos lá? Olha lá. Nessa mão, a cor amarela. Passa bastante. Olha lá como ficou. A mão da Prof. Tati. E na outra mão, nós vamos passar a cor vermelha. Vamos lá. Mais um pouquinho. Vamos lá. Que legal que vai ficar, pessoal. Essa nossa fogueira. Olha lá. Agora, faz assim. Agora nós vamos carimbar essa cor aqui. Assim, ó. Vamos lá, e a outra mão também. Fazer uma fogueira bem grande. Isso. Agora, tem um paninho do lado, tá? Agora nós vamos colar os palitinhos em volta da nossa fogueira. Vamos lá? Quebrem os palitinhos, assim, no meio, tá? E vamos colar em volta da nossa fogueira. Olha lá. Olha lá como está. Olha lá como está a minha fogueira. Viu? É assim que tem que ficar de vocês. Tá bom? Depois a Prof. Tati, assim secar, a Prof. Tati vai colocar. Tá bom? Pessoal, façam lá, tá bom? E mandem para a Prof. Tati. Grande beijo e até o próximo vídeo.